Globo Natureza, Durmitor. Esse parque de grande beleza fica em Montenegro, um pequeno país europeu que até poucos anos tinha o nome de Sérvia e Montenegro e fazia parte da antiga Iugoslávia. O Parque Nacional Durmitor tem 320 quilômetros quadrados de natureza protegida, região montanhosa com florestas virgens, vários rios e 18 lagos. O maior deles é conhecido como Lago Negro, nome dado por causa do reflexo dos pinheiros ao redor e que dá à água uma tonalidade escura. Há também no parque muitas oliveiras. Essa árvore impressiona pelo tamanho da raiz e seus galhos retorcidos. Poucas pessoas moram aqui, em casinhas isoladas e coloridas. No Parque Durmitor, declarado Patrimônio da Humanidade, fica o cânion mais profundo da Europa. Globo Natureza. Oferecimento Natura. Novo Ecos Flor do Luar. Viva sua beleza viva.